Para na Isso é pra quem é chique. Isso é pra quem pode, Maria. Tá bom. Eu vou filmar ele também quando ele estiver comendo, ele vai ver. O gostinho da... A gente sente o gostinho da orelha. Sente, né? Sente. Coloquei. Coloquei dentro do tempero, não foi? Bom, muita coisa. Tá mangando, né? Deixa os outros comer. Deixa eu comer. Eu nem me importa mais, isso aqui vai. O menino vai ver tudinho. Por isso tudo. Sim. Deixa pra lá, Maria. Nem liga. Nem ligo mais. Ela tá acostumada já. Ela já tá chique. Ah, peraí. Como é o nome dele? Edson. Valdeci? Valdeci, disse. Mas a bichinha come, né? Mandou um. Eu tô vendo ela comendo. Você filmou, não foi, Val? É. Hoje, Val. Colocou no YouTube. Depois eu tava. Era tudo, tava falando com ele. Não vou desculpar, não, era ele.